Soldado. Soldado, soldado, soldado. Cura, me cura, me cura, mana. Aê! Concluída. Pontuação 2 a 0. Jogou muito a Ana. Defenda o objetivo A. Dano aumentado. Minha habilidade suprema está carregando. Inimigo avistado. Eu te dou cobertura. Cura melhorada. Minha habilidade suprema está carregando. Atrás do terminal, atrás, atrás do terminal. Alerta roja, alerta roja, probación. Alerta roja, probación. Cállate, reconcha de tu madre. ¿Qué me dijiste, reza de mierda? Nunca deixe de lutar. Foi só arranhão. Você vai ficar bem. Faltam 60 segundos. Eu tentei me curar. Heróis nunca morrem. Vai ficar bem. Tonzo, puxe só. Faltam 30 segundos. Estou em chamas. Isso vai doer. Restaurando sua missão. Ergam-se, heróis. Você está energizado. Vá para o combate. Sinta o peso do martelo! Bom som. Meus servos nunca morrem. Abram fogo! Vai, vai, boa, boa. Estou de ult. Vamos segurar aí esse cara que ainda tá quase ult. Saia da minha frente. Minha habilidade suprema está carregando. Boa, galera. Concluída. Agora eu vou mostrar como se faz.
Precisamos fazer a carga seguir adiante. Precisamos mover a carga. Hora de dar trabalho pra ele. Avalo terrestre pronto! Winston, o apóstolo! Capturando o objetivo. Isso vai doer por um tempinho. Você está energizado. Vá para o combate. Nemo, tempo extra. Estou em chamas. Vai esquentar. É hora de dar tchau. Minha habilidade de defesa está pronta. Abra o fogo! Heróis, você está energizado. Vá para o combate. Vai embora. Já vi coisa pior. Não vai morrer por causa disso. Não, filho. Agora, paga todo assim. Os heróis nunca morrem. Vamos apagar as forças? Você vai ficar bem. Esse daí. Estou enchendo. Pode ir, eu te curo. Visou o tático ativado. Você está energizado. Vá para o combate. Cure. Tempo extra. Não vai morrer por causa disso. Calma, que a dor faz. Volte pro combate. Foque o ataque no objetivo. Cure. O objetivo é meu. Fiquei conquistado. Calma, você vai ficar bem. Eu te mantei. Defenda o objetivo. 4, 3. Não vai morrer por causa disso. Os adversários estão atacando. Defenda o objetivo A. Quem tá lá na frente? Toma, mãe. Toma aqui, seu. Rain on the left. Para de falar inglês, filho da puta. Não tá vendo que é tudo BR aqui não, retardado? Vai tomar no cu, bicho. Tu morre sozinho, fica com raiva. Você está energizado. Vá para o combate. Pode ir. Eu sou um herói. Estou capturando.
Você está na minha mira. Até Valhalla. Minha habilidade suprema está carregando. Está pronta. A guerra contra o inimigo. Pendurar. Agrupem-se comigo!
vai explodir! Rodada 3, perdida.